Gente, olha aqui quem apareceu. Eita. A Margarida apareceu, gente, olha. Isadora já tá aqui, ó. Fala, Isadora, tá feliz porque aí encontrou a Ega? Betinha acabou de fazer, um amigo nosso acabou de encontrar ela e trouxe ela aqui justo hoje, no dia do meu aniversário, né, Isadora? Eu recebi esse presente que a Ega foi encontrada. A égua foi encontrada, graças a Deus. Encontrou ela e os outros cavalos. E a Isadora tá ali só fazendo carinho, matando a saudade. Sofia também tá ali. Oi, Sofia! Que felicidade, né, Dora? Hoje é só alegria. Hoje é meu aniversário. Então é isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês o decorrer do dia, como é que vai ser. Tá? Vou mostrar ela. Como que ela tá. Ela é arisca, gente. Quando vai montar nela. Acho que é essa palavra mesmo que fala, que eu não sei direito, né? Mas olha aqui, gente, como que ela tá, ó. Ó, gorda, né, Boreta? Pra onde você tava, Boreta? Você deu um olé em nós, né? Tamanho da barriga. Tá gorda mesmo, né, Boreta? Gente, eu tava chorando por causa dela, tanta saudade que eu tava. Tava. Agora você vai lá pegar as maçãzinhas que você guardou, pus dentro da geladeira na vasilhinha, pra dar a ela, que já tem dia que você tá guardando pra ela, né? Ela gosta. Vambora, vem. Abre lá, Dora. Gente, como eu disse, hoje é meu aniversário. E se vocês me perguntarem o que é que eu fiz hoje, eu vou responder. Eu não fiz nada, nada mesmo. Tipo, hoje eu só cedo, só lavei vasilha e fiz só almoço. E mais nada. Não fiz mais nada, né, Isadora? Não arrumei casa, não lavei roupa, não fiz nada, gente. E outra coisa, vocês vão me perguntar, você ganhou algum presente? Ganhei. E aí, meu presente aí? Aí, meu presente. Meu maior presente é minha família, né? E também ter saúde, paz, né, gente? E também morar num lugar desse aqui que eu amo. É uma bênção de Deus. Isso pra mim é o mais importante, tá? Eu só fico triste porque eu tô longe dos meus familiares, que é minha mãe, meu pai, meus irmãos, os meus sobrinhos. Eu só fico triste por isso, porque eu passei o dia do meu aniversário longe deles. Mas a gente entende também que não pode, né, gente? Cafézinho na cama. Eu inventei. Meu esposo que me acordou cedinho, gente. Ele não gravou, acho que é porque ele esqueceu. Oi, gente. Mas... eu inventei esse café da manhã pra minha mãe, porque... eu sabia que era amanhã, eu falei assim, amanhã é um dia especial pra minha mãe, eu vou falar com meu pai pra nós fazer um café na manhã na cama. Aí eu fui lá, falei com meu pai, e meu pai fez. Mas eu só não ajudei meu pai a preparar o café, porque eu tava tão cansada, quando meu pai acordou cedo, eu fiquei assim, eu deitei de novo e dormi. Não aguentei. Bora lá. Vai colocar sal pra ela. Essa régua engordou demais, gente. Ela comeu muito. Arredondou. Ela arredondou, Isadora disse. Olha lá. Como que ela vai, Isadora? Ela fica aqui nesse cantinho dela aqui, ó, como meu esposo fez pra ela. Isadora, só um pouco, viu? Não vai salgar a bicha do jeito. Galinha também aproveita pra comer lá. Pode não. Gente, vocês acreditam que ela gosta de comer folha de... manga. Não, é de manga também, mas é de siriguela? Essa época ela come tudo, gente. Tudo. Sabe, eu sou muito feliz com a mulher que eu me tornei, sabe? Eu sou muito grata a Deus por tudo que Ele tem feito na minha vida até hoje, sabe? Por essa mulher que eu me tornei.
hoje são 20, ó, oh, eu tô fazendo 28 anos para a honra e glória do Senhor. Tô muito feliz, tá? E outra coisa, gente, eu quero agradecer muito, muito, muito a você que tá me assistindo, que se inscreveu aqui, que tem aquele todo carinho de comentar, de curtir, de compartilhar. Muito obrigado. E um presente que eu recebi muito grande também foi hoje, justo hoje, no dia do meu aniversário. Eu completei os meus 2.000 inscritos para a honra e glória do Senhor. Então, eu sou muito grata a Deus por cada um de vocês. E também, gente, cada um de vocês, gente, eu li cada comentário com o maior carinho, sabe? Eu faço questão de responder todos. É, me parabenizando, muito, muito obrigada, gente, eu fiquei feliz, cada comentário que meus olhos, assim, enchia de lágrimas, sabe, fiquei muito feliz, eu nunca me senti tão querida, igual esse aniversário meu, e esse, gente, é meu maior presente, tá, é ter saúde, é que minha família perde de mim, né, Boreta chegou também pra alegrar o nosso dia, então foi isso. Aí as meninas alimentando a égua, Isadora foi lá e pegou folha de siriguela pra dar ela lá. Tá aí comendo. Só comendo. Essa égua só sabe comer. Gente, vocês acreditam que eu não sei andar de cavalo? Quando eu era criança eu andava, mas nessa égua eu ainda não tive coragem. Vamos ver, né, se em outro cavalo eu tenho coragem. É, logo, logo eu vou estar trazendo um vídeo aí pra vocês, tá? Eu montando pela primeira vez em um cavalo. É, pela primeira vez, porque, tipo... Já tem, né? Quando eu montei, eu era criança ainda. Aqui, eles me pegou de surpresa. Eu tava aqui sentada. Chegou aqui, ó, com meu bolo, com o rocambole. E cantando parabéns pra mim. Eles nem gravou, né, mozinha? Por que você não gravou? Acho que você nem lembrou, né? Mas tá aqui, ó. E é o que eu mais gosto, é um rocambole, gente. O melhor presente é esse aqui, ó. Tá com a família toda reunida, tendo saúde, né? Uhum. E é isso. Vamos com o mestre, ó, que eu tô com fome. Já tá a noite já e eu vim aqui finalizar o vídeo. Em outro vídeo eu vou estar mostrando pra vocês, vou falar direitinho, tá? É, como foi, onde é que ele encontrou. E, mas estamos felizes porque a gente encontrou ela. E também, né, gente, eu ganhei esse bolinho. Nem acreditei. Eu não tava acreditando. Tipo assim, eu não tava pondo fé que eu ia ganhar bolo hoje não, sabe? Porque, tipo, o meu expositor, você cria um bolo, você cria um presente. Mas eu vou querer meu presente ainda. Então, mas enfim, vim aqui finalizar. Quero agradecer a cada um que assistiu até aqui. Deus abençoe a vida de cada um, tá?